Mais um hashtag MultiTV, o seu programa 100% londrinense. Eu sou o William Araújo e hoje você vai acompanhar comigo uma galera que adora capoeira. É isso mesmo, capoeira. E você vai entender um pouco por que agora nessa matéria. Pessoal do hashtag MultiTV, eu estou agora aqui com o mestre Angolinha, que é o cara que está organizando aqui hoje essa confraternização, essa reunião de mestres de capoeira, né, Angolinha? Exatamente. Cara, explica um pouco para a gente que está assistindo aí em casa, o que vai acontecer hoje? Então, o 24 Horas ele é um encontro de capoeiristas, né, de mestres, troca de conhecimento, troca de saberes. Então hoje vai estar acontecendo uma roda de capoeira para receber os convidados que estão vindo de fora, de outros estados. E na sequência vai ter cursos, oficinas, palestras, convívio, oficina de dança, maculelê. Então o 24 Horas ele é mesmo isso, para juntar, né, os capoeiristas. Uma troca de experiência. Exatamente, troca de saberes. Exatamente. Legal. Há quanto tempo você pratica capoeira, Angolinha? Já pratico capoeira há 21 anos. Cara, e hoje você ensina capoeira pra galera, isso, pra molecada. Como que é isso? Como você se sente passando essa sua experiência pra molecada? É muito prazeroso você estar passando um conhecimento ancestral, né? Recebi de outras pessoas muito mais velhas e estar passando isso para frente, isso é muito prazeroso. E ver que eles estão aderindo isso e estão levando isso para a vida deles, não só no corpo físico, mas também no seu dia a dia, isso é muito prazeroso. Né? Legal. Para quem está assistindo e quer conhecer um pouco do projeto, conhecer um pouco mais sobre capoeira, como que faz? Então, o Centro de Capoeira Angola Banta, ele está localizado na Associação de Moradores aqui no Jardim Aquiles, né, na rua Virgílio Perim, número 935. Aí as aulas são de terça, quinta e sábado. Terça e quinta, das 19 às 21 e de sábado, das 10 ao meio-dia. Aí é só chegar pra cá. Tem alguma página no Facebook que dá pra o pessoal acompanhar? Isso. www.capoeira-angola-londrina.blogspot.com. Lá encontra todas as informações. Exatamente. Então, para você que está aí em casa, está interessado em praticar um pouco esporte, que capoeira é esporte também, além de ser uma coisa muito cultural, corre lá no site www.capoeira-angola-londrina.blogspot.com. Lá você vai encontrar todas as informações para você que quer conhecer um pouco mais sobre capoeira. É isso, mestre. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado. Sucesso aí. Tudo de bom. Axé. Valeu. Tamo junto. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Essa foi a matéria de hoje. Esse foi o hashtag de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Para você que gosta, acompanha o hashtag e quer continuar acompanhando, entre lá no YouTube, se inscreva no nosso canal. Você vai ter todas as informações lá pelo YouTube. E para você que quer mais informações sobre o hashtag MultiTV, você pode entrar também no nosso site, multitvcidades.com.br, ou no nosso Facebook, tá, galera? Não se esqueça. Afinal de contas, a gente se vê na MultiTV.